Muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos aí ao nosso canal, o canal Na Cozinha PE Oficial. Eu sou Sérgio Domingos e falo aqui de Pernambuco, Brasil. No vídeo de hoje, na receita de hoje, vamos fazer uma maravilhosa mistura aqui, bem saudável, nutritiva e muito saborosa aí para você ver e também fazer e aprender. Tá ok? Vamos lá. Vamos fazer aqui o que hoje? Vamos fazer iscas de frango salteadas, tá certo? Já cortei as iscas de frango, já coloquei sal, coloquei um pouco de açafrão, por isso que ele tá bem amarelinho. Tá bom? Já tá temperado aqui, sal e açafrão. E aqui nós temos couve-flor e brócolis. E vamos colocar um pouquinho de repolho roxo. Tá certo? Então a mistura vai ser isso aí: couve-flor, brócolis, iscas de frango salteadas com açafrão e um pouco de sal, e o repolho roxo que está ali na bolsa que eu vim agora do mercadinho. Eu vou cortar e depois a gente coloca ele. Tá bom? Vai ser essa mistura aí, bem saudável, nutritiva e muito saborosa, que só faz bem para a nossa saúde, nosso corpo e o nosso organismo, tá bom, pessoal? É isso aí. Trazendo aí mais uma receita aí bem saudável aí para você que nos acompanha, tá certo? Vamos lá, vamos começar a saltear as iscas de frango, depois a gente coloca o brócolis e o couve-flor e por último a gente coloca o repolho roxo, tá bom? Vamos lá, vamos lá, vamos começar. Pronto, pessoal, voltamos aqui. Assadeira no fogo, óleo, tá esquentando. E a gente vai entrar com as iscas de frango, tá bom? Pronto, pessoal, tá aqui assando e salteando nossa iscas de frango, tá certo? Daqui a pouquinho a gente volta, a gente vai entrar com o brócolis e couve-flor. Depois o repolho roxo e talvez eu coloque até um pouco de arroz também, tá certo? Vamos lá. Pronto, pessoal, voltamos aí. Vê que maravilha, vê que colorido, maravilhoso aí. Colocamos agora o brócolis, o couve-flor e o repolho roxo, tá certo? Então tá aqui. Vamos ver se dá pra gente saltear. E é isso, maravilha aí, receita bem saudável, nutritiva e que só faz bem para o nosso corpo e nosso organismo, como a gente falou anteriormente. Iscas de peito de frango, brócolis, couve-flor, repolho roxo. Talvez eu coloque até um pouco de arroz e talvez não. Vamos ver como é que fica aqui. Que já tem tanta coisa aqui e tá bem colorido, né? Muito colorido mesmo. Eu gosto muito desse colorido do repolho roxo, que é muito bonito. E da beterraba também, aquele vermelho intenso. E o repolho roxo, depois ele fica um pouquinho mais. É mais claro, né? Essa cor dele. A cor dele roxa fica um pouquinho mais claro, mas é muito bonito. Maravilha, maravilha mesmo. Vamos lá. Vamos deixar assar mais um pouco aqui, refogar mais um pouco. E daqui a pouquinho a gente volta aí. Olha aí, pessoal, olha aí, maravilha aí. Como eu falei, o repolho roxo ele clareia um pouquinho. Depois que você vai refogando ele, chega um momento que ele fica um pouquinho mais claro, mas dá um colorido maravilhoso aí na receita. Tá certo? Eu vou colocar o restinho de arroz que eu tenho aqui para fazer um arroz com os legumes. E com certeza vai ficar muito bom, muito saboroso. Aqui eu coloquei um pouquinho de sal, tá certo? Um pouquinho de sal tal. É só para completar. Não coloquei muito não, que eu já tinha colocado sal no, na isca de frango.
E vamos lá, vou colocar o arroz para a gente ir caminhando e finalizar a receita. Tá bom? Vamos lá. Também o repolho roxo, ele vai soltando essa, é um pouco dessa tinta da cor dele, né? Tanto é que o couve-flor vai ficar um pouquinho escuro, além da temperatura, também por conta da tinta do repolho roxo. E é isso. Vê que maravilha ficou aí. Colorido, colorido, muito bonito. E com toda certeza, muito saboroso. Tá certo? Eu vou colocar um pouquinho de manteiga de garrafa. Eu gosto muito. Um pouquinho de manteiga de garrafa. Só pra aquele saborzinho aqui, né? Do Nordeste, de Pernambuco. E é isso. Vamos lá agora montar o prato, que já está finalizado. Tá certo? Então vai ser arroz com legumes, né? Arroz de brócolis, couve-flor e repolho roxo. Tá certo? Mas vê o colorido que ficou. Maravilha de receita aí, maravilha, pessoal. Tá bom? Vamos lá montar o prato. Pronto, pessoal, voltamos aqui. Prato montado. Vê aí que colorido maravilhoso. Arroz de brócolis, couve-flor e repolho roxo. Arroz de legumes. Tá bom? E é isso aí. Espero aí que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito, se inscreve aí. Curte, comenta, compartilha. Clica no sino, escolhe a opção todas para que você receba notificação de todos os vídeos que nós postarmos. Tá ok? Sempre fazemos o possível para trazer conteúdos de qualidade feitos especialmente para você com muito amor e carinho, tá bom? E é isso aí, assim a gente finaliza mais uma receita, mais um vídeo aqui feito especialmente para você no nosso canal, o canal Na Cozinha PE Oficial. Arroz de legumes, né? Arroz de brócolis, couve-flor e repolho roxo. Tá ok, pessoal? Forte abraço, bom dia, boa tarde, boa noite e fiquem todos com Deus.